dessa sua vernissagem aqui na Mogi? Eu tô gostando muito, principalmente de ter sido convidada por você, pelo Bruno, de estar participando aqui. É a segunda exposição minha, hein, Zé? A primeira foi na Caixa Econômica Federal. Não sei se você tá lembrado. Tô. Tá. Foi legal pra caramba. Foi legal, todo mundo aqui, os meus amigos, minha família, minha. É, tá agradável, bem gostoso. Muito contente de estar participando. Tinta, o que foi que aconteceu? Deu muito, muito pincel fino, muito. Muito pincelzinho fino, com certeza.